família, começando um vídeo bem tenso hoje. A gente tá rumo a Minas Gerais. Eu acho que dá mais ou menos umas 5 horas até a primeira parada nossa, que é Araxá, Minas Gerais. Yeah. Só que, mano, galera, o bagulho ficou tenso por quê, mano? Tá caindo um negócio aqui. Mano, tem um carro seguindo nós. Já faz um tempão. Um carro azul. Muito estranho, velho. Ele começou já faz horas que tá atrás de nós. Sabe o modelo do carro que é? Parece uma BMW ou um Civic, uma coisa assim. O que acontece, mano? Ele poderia ter passado nós faz horas, mas não passou, mano. Ele tá atrás do caminhão colado. Eu não sei o que, que eu faço, velho. Porque o maluco poderia ter passado nós faz horas e ele tá atrás do caminhão. Então é muito estranho, velho. Porque nós tá na rodovia, olha só. Os carros passam chutados, mano. Ele colou atrás ali, colou atrás e tá atrás. A gente pensou em parar no posto primeiro, só que não deu, né, mano? O posto é longe aqui. Então, seja o que Deus quiser, né, mano, que dê tudo certo aí, que não aconteça nada. Mas aqui, essas rodovias aqui é muito perigosa, assim. Roubo de carga, né? Só que a gente não tem carga, mas vai saber, né? A gente tem, né, mano? É, tem uma carga ali. Só que não é uma carga, como é que se diz, importante, né? Na verdade é, né? É. A gente tá sabendo, né? Só que a gente tá atrás do negócio, galera. A gente vai desvendar uma parada muito estranha. Então, por isso que a gente tá sem entender nada. Enfim, eu vou gravando tudo. Pode ser que seja por causa disso aqui, né, mano? Pode ser, mano. Vai que é alguém que já tá atrás da gente. Rolou, rolou ali. Rolou, né? Aham. Não sei se você conseguir filmar lá, acho que vai aparecer lá. Não sei se vai pegar porque esse vidro aí é diferente. Vai, pega. Se ele aparecer ali, vai pegar. É, ele colou atrás, ele tá fora da nossa visão agora. Quando eu inclino pro lado do caminhão, eu consigo enxergar ele. Se nós tentar ultrapassar esse caminhão pra ver. Vou tentar, mano. Enfim, eu vou filmar tudo aqui pra vocês, galera. Seja o que Deus quiser, né? Vai dar tudo certo aí, não vai chegar bem. Na verdade, eu vou filmar mais por segurança, né, mano? Também. É duas coisas, né? É. É isso aí, galera. Não tem o que fazer, né? Vamos ter que, sei lá, parar perto de uma polícia rodoviária, talvez. Seja uma boa. Não, mas aqui não vai dar pra entrar, mano. A primeira polícia rodoviária, eu vou tentar parar perto pra ver se ele passa nós. Mas tá muito estranho, mano. Mas é, vamos lá. É, boa ideia. Galera, deixa o like aí que ajuda muito, né? E se inscreve no canal aí que é muito importante. Porque a gente tá gravando tudo aí pra vocês. É, essa viagem aí a gente começou em Balneário Camboriú. Já rodemos acho que uns 1000 km. O nosso destino final é quase 1500 km. Então é longe, galera. A gente tá muito longe de casa. Cansamos, dormimos, né, mano? Mano, ó, a Polícia Federal aqui. Vamos lá. Vou dar umas freadas pra ver se ele se liga lá atrás. Não é Polícia Federal, é da... Que é rodovia, né? Tem que fazer, tá aqui, né, ó, mano? Colchão Mojimirim. O Jack tá no GPS ali. Pra a gente ir o caminho. E não tem o que fazer, né, mano? Cara, gravando, né, tudo pra vocês aí. Ô, engraçado, galera. O cara não ultrapassa nós. Não ultrapassa, mano. Ele tá coladinho em nós. Foda, mano. Muito estranho, mano. Enfim, a hora que eu conseguir ele aparecer do lado ali, eu vou tentar filmar ele pra vocês verem. É um carro muito estranho, velho. Mas vamos prestar atenção no GPS aqui agora e vamos seguir o vídeo aí pra vocês e eu vou filmando tudo. Tudo dali, né? Nós é doido, com a coisa joga o caminhão em cima. É, não poder parar por nada, né? Tem que fazer, mano. Não vou parar. Mano, eu acho que até é melhor a gente ficar gravando esse vídeo. Olha, ele tá colado atrás. Olha, vou tentar ultrapassar agora pra ver se ele vai. Podia tá, ele vai podia passar. Eu vou junto. Eu vou junto. Sério? Aham. Vê se ele aparece. Entra atrás desse caminhão aqui, ó. Entra atrás desse caminhão. Sem espaço pra ele, vai. Tem que fazer, velho. Joga aqui, ó. Joga aqui no meio, né? Ele vai ficar entre ele aí. Isso, ó. Vai. Olha, ele cortou pro outro lado ali. Caralho. Ah, o maluco grudou mesmo. Ele tá atrás de novo? Mano, eu vou tentar parar e dar uma ré brusca a hora que ele parar ali. Se ele bater, azar é dele, mano. Ele mandou colar atrás. Mas é melhor atrás do que ele jogar o carro na frente aqui. É, verdade. Se ele jogar do lado, mano, é o carro aqui em cima. Nossa, você pode ver, galera. A galera tá passando, o carro tá passando aí, ó. Bilhão. Dá pra passar, mano. Mas vamos filmando aí pra vocês. Mano, a gente tá com medo, né, mano? Mano, eu tô com o cu na mão. Falar a verdade. Porque é um lugar aqui que a gente não conhece, né? A gente nunca veio pra esse lado aqui, a gente não conhece. Mas é isso aí. Vamos dar ali, não tem o que fazer. Atualizando vocês agora, mano, estamos bem mais aliviados
Porque a gente entrou no primeiro posto, né? Depois que o carro começou a seguir a gente ali. E o carro passou por nós, né? Pelo menos a gente já tá rodando de volta mais ou menos uma meia hora, né? Acho que até mais. E até agora a gente não avistou o carro de novo. E a gente aproveitou, né, pra parar no posto pra gente almoçar. E aconteceu uma coisa, mano, um pouco antes disso, que a gente meio que se obrigou, né, a parar no posto. Porque o pneu, mano, o pneu foi pro estouro ali. A gente não sabia, né, mano? Pois é. Sabia. E olha quem tá dirigindo agora. Ah, é o motorista, velho. Meu Deus. Jag. É, é, filho. Aqui é galera, Jag. O motorista, velho, aqui é bom. Arranhou umas três marchas. É o Jag, né? Mas é isso aí, né? Deu tudo certo, a gente tá bem mais tranquilo já. Tamo aí, mano. Leme, né? Saindo de Leme agora, São Paulo. Foi onde a gente parou no posto ali. Posto Pica-Pau. Paramos ali, galera. Já trocamos o pneu, já tá tudo certo agora. Tomara, né, que a gente corra tudo bem agora, que é a nossa primeira parada aí fixa, né? Patos de Minas, não, Araxá. Aí, destino final, Patos de Minas, e depois vamos descer pro Paraná de volta, né? Na verdade, São Paulo, Paraná e final Santa Catarina. Mano, é mó da hora, mas te falar aqui, o lugar quente aqui. A gente achou que Balneário era um lugar quente, mas aqui é bem mais ainda. Agora deu uma refrescada porque o sol sumiu, né? Mas parece que tá querendo chover. E é isso aí, vamos tacar-lhe palha, né? Tacar-lhe palha, né, filho? Dá-lhe pra não tomar-lhe. Dá-lhe pra não tomar-lhe. Eu vou mostrar aqui pra vocês também. Aí, vamos. 4 horas e 18 minutos até o nosso destino final aqui, ó. É isso aí, família. Família, mais uma parada aqui. A gente tá vindo hoje, mano. O caminhão, ele tá aquecendo toda hora. Por quê, mano? Tá muito quente aqui, você não tem noção. Tipo, deve estar o quê, Jack? Uns 30 graus pra mais, né, mano? É, mais ou menos, cara. Cara, tá muito quente. O lugar aqui é quente por quê? É um lugar plano, né? Não tem, não é que nem Santa Catarina, que tem muitas montanhas, muitos córregos, muitas águas. Aqui é um lugar muito quente, mano, né, velho? O clima é seco. A gente, ó, assim, não sei se vocês conseguem reparar aqui, ó, minha boca, ó. Ressecou. Agora a gente tomou água, mas tava muito ressecado assim, ó. Foda, né? A gente ficou uma hora andando só e já ressecou, entendeu? É, e olha só, galera, eu vou mostrar aqui pra vocês aonde que a gente tá agora, mano. Uma cidade que a gente veio a conhecer, pelo menos eu, né, mano, vim conhecer agora, ó. Pra quem é daqui, ó, comenta aí. Não sei se pode ter algum inscrito daqui, né, mas a gente tá em como é que é o nome, hein? Brodowski. Não, é Brodowski. Não. É Brodowski. Brodowski. É, eu acho que é. Não, é o W é som de V. Bom, mas pra quem não sabe, né, Brodowski, pra quem aí é ligado à arte, obra de arte, essas paradas, a gente tá na cidade do Cândido Portinari, né? Você sabe explicar melhor, você conhece arte, né, Jack? Cara, esse é um pintor conceituado, né, velho? Não só aqui no Brasil, como fora do país também, com várias pinturas na França, Europa, por todo lugar, né, do mundo. Então ele é muito bem visto lá, imagina. E aqui do Brasil, né? E logo ali tem a casa dele, né? A gente vai... Pois é, nós tá querendo ir lá na casa dele, né? Que ele não existe mais, né? Morreu, né? É, ele morreu, né? Faz tempo. Ele é aquele lá da estátua lá, ó. Empalharam ele. Ele ali. Enfim, tem umas obras de arte que eu acho que sejam dele, que ele pode ter feito aqui. E, mano, eu gostei dessa entrada da cidade aqui. Bonito, né, mano? Da hora, tipo, mano. Imagina, vamos supor, você é um pintor famoso e você fica conhecido, daí a galera coloca você na porta da cidade. Foda, né, mano? E o cara é foda. Vou dizer que ele é foda por quê, mano? O cara ficou famoso, né? No mundialmente sem internet, né? Sem internet. Imagina com internet. Com internet, esse cara aí era hypado. Era hypado. Fora do planeta. Esquece, filho. Mas aí, ó, tamo aí, filho. Deixamos o caminhão lá. A entrada aqui é do ladinho da BR. Essa aqui é uma cidade interior de São Paulo, né? Chamada Brodowski. E tamo naquele pique, né, família? Só no energético. Porque a gente viajou, acho que mais de 1000 km, né, mano? Nossa. Travou, né? Mano, nós estamos longe de casa, velho. Eu nunca saí tão longe de casa que nem nós saímos agora. Mas, né, tudo pra trazer conteúdo pra vocês aí, que acompanhem todos os dias os nossos vídeos aí. De vez em quando acontecem umas coisas e a gente não consegue postar, mas é por causa disso. A gente tá na estrada e acaba tendo alguns imprevistos. Mas eu vou gravar tudo aqui pra vocês, família. E outra coisa, né, a perseguição, mano. Deu um susto, mas... Deu um susto, né, mano? A gente deu sorte de parado no posto, né? Mas deu sorte também, né? Demos sorte, né? Porque tá tudo bem agora. É. Tá bem, né? Tá bem, né? Se a gente se sentir perseguido, né? Uhum. Sentir que alguém tá atrás de nós vamos encostar num posto. É a melhor coisa que tem, galera. Verdade. Então é isso aí, família. Eu vou finalizar esse vídeo lá na casa do Portinari. Nossa senhora. Nossa, caralho. Vamos finalizar lá se a gente conseguir encontrar a casa dele, que eu acho que não deve ser muito longe aqui. E é isso aí, né, família? Não tem. Vou gravando tudo aqui pra vocês.